Quem caiu? Gilberto? Bêbado? Ah, bom. Agora não sei quem caiu. Gilberto. Gilberto Barros? Tem alguém roncando aí, tipo. Não, Gilberto Barros deve ter caído. Quem tá roncando aí? Ah, é o bêbado. Não acredito que ele dormiu de novo. Não, Alguém caiu. é o bêbado? Bêbado? Vamos deixar. Ó. Fiquei em silêncio. Ó. Olha lá, ele deu uma sumida. Qual que é a... deixa eu falar sinceramente. É o terceiro, viu? Né? É o terceiro. Ai. Vai pro intervalo, velho. Não, vai pro intervalo logo, pelo amor de Deus. Quem caiu que eu não sei, meu? Vai logo!